a gente fez um resgate com tirinhas, né? Onde cada dia eles faziam uma atividade para poder resgatar mesmo o gênero, né? Então eles assistiram alguns vídeos da Turma da Mônica, eles leram alguns gibis, né? Eles fizeram interpretação de tirinha, eles produziram tirinhas com temas de interesse deles. Para a segunda semana, a gente buscou trabalhar sobre os direitos das crianças, né? Então eles fizeram primeiro o trabalho com as tirinhas e depois com os direitos das crianças. E aí a gente discutiu os direitos, eles assistiram algumas animações, a gente fez algumas discussões em sala. Esse trabalho foi mais uma oportunidade, né? Que a gente busca fazer isso no cotidiano, não é uma coisa, né, que aconteceu eventualmente, a gente busca, né? Mas assim, foi mais uma oportunidade de valorizar esse tipo de ação dentro da escola. Eu aprendi que a criança, quando ela nasce, ela tem que se alimentar bem, a mãe tem que se alimentar bem para amamentar o bebê e ela sempre tem que ir ao médico pediatra. O respeito ele tem que vir de casa, a educação principalmente. Mas aqui na escola a gente aprende mais educação, não só lá em casa, não na sua casa. Você aprende na escola. A pessoa não pode te respeitar, mas se você respeitar ela, ela com certeza vai mudar, vai te respeitar do jeito que você está respeitando ela. Você pode ser negro, você pode ser branco, não importa a raça do ser humano, você tem que respeitar do jeito que ele for. É um menino que foi afortunado porque a família dele não tinha condições de cuidar dele. Aí ele foi pra praça. Aí ele falou, não tenho ninguém. Aí chegou um casal querendo tutar ele. Aí ele falou, não tinha. Aí enfim, eles se uniram. Tem um menino de 16 anos que tava vendendo armas e também bebida alcoólica. Aí a Mônica veio pra impedir ele de fazer essas coisas. Aí ele falou que não vai parar porque é a vida dele. Aí depois veio a Magali, o Cebolinha e eles falaram, para por favor. Aí ele parou. Olá, olá, olá. Muito boa tarde, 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 boa tarde. Olá, bem-vindos, bem-vindos. Ah, oi. Por que a Mônica é sem pé? É sem dedos. Sem dedo? É um mistério, né? Mistério. Seis histórias em quadrinhos que eles fizeram, que eles gostariam de entregar como presente para o senhor. Bonitinho, né? Olha, hospital. Direito à saúde. Olha a bonequinha dela. E olha.
A Mônica é muito braba? Vocês acham que a Mônica é muito braba? Não, né? Ela é decidida, às vezes, né? Também depende da Cebolinha, né? Ela deu coelhado em nós três. A Mônica passou aqui com o coelho dela? Uhum. Deixaram? Meu Deus! Vocês vão fazer a cabeça, daí vocês fazem um traço bem fininho, depois aqui de lado a lado. No meio desse quadradinho aqui, a bolinha dos olhos. No meio desse quadradinho aqui, desses dois quadradinhos, vocês fazem o nariz. No meio desses quadradinhos aqui, vocês fazem uma boquinha. Se tem os olhinhos, tem também a sobrancelha. Na ponta, vocês fazem uma orelha. E depois, de repente, vocês pegam aqui em cima de tudo, faz um risco aqui, um risco aqui, um para cima, um para cá e um para cá. E desenharam a cebolinha. Ótimo, Cebolinha, igual. Oba, minha aula deu certo, o pessoal está desenhando. Entendo que não é exatamente uma aula, é uma explicação sobre os princípios básicos para eles começarem a criar alguma coisa, eventualmente sonharem também e fazer história em quadrinhos como eu sonhei quando era criança. Né? Eu brinquei com a criançada, eles brincaram comigo, deixaram lá nos papéis deles uns bons resultados que eu acho que deviam guardar a vida inteira, que alguns deles podem se dirigir para estudo de desenho, para profissão de desenhista, né? Eles vão gostar de lembrar desse momento em que a gente falou, né, como mestre e discípulos. Muito bom eu poder me dar ou dar o que eu sei, o que eu faço, para dividir com essa criançada. Uma honra. A Mônica ser embaixadora do Unicef. O Unicef tem tudo a ver com a Maurício de Souza. É um instituto que só cuida da criança, que só quer o bem da criança. Então, se a gente puder, de alguma maneira, colocar os nossos personagens à disposição para informar, para comunicar, não só para as crianças, mas também para os pais, porque as crianças também elas servem de comunicadores para os pais. Então, se a gente puder, de alguma maneira, colocar os nossos personagens à disposição de passar essas informações para as crianças e para os seus pais, é maravilhoso. Esse projeto de agora que a gente está fazendo, que vai terminar agora em novembro, é sensacional. Eu acho que é também um olhar da criança, né, como empoderada, como ela, de alguma maneira, tendo poder para decidir o que ela quer fazer, ela tendo a gente escutando o que ela quer fazer. Né? Então isso é muito legal. Eu acho que o Unicef está no caminho certo. Então vamos lá, vamos sugerir os personagens, ou as personagens. Franjinha. Cebolinha, Cascão, Mônica. O Franjinha já vai estar acompanhado do? Cebolinha. Do Bidu, e aí o Cebolinha vai fazer parte da história? E aí aonde vai se passar a história? Onde eles estarão? No parquinho, talvez. Na praia. No parquinho ou na praia? Melhor na praia. No parquinho. Quem acha que é parquinho, levanta a mão. Vamos ver, a maioria vem. Não. Ó, a maioria diz que é parquinho. Então a história vai se passar num parque. Personagens Franjinha, Cebolinha. Bidu, Cebolinha e Cascão? É. Essa é parte de uma iniciativa global do Unicef, na qual as crianças toma no lugar dos adultos, assim, por isso a gente fala que eles estão no comando. Então, hoje, essas crianças, elas vêm de 2 semanas trabalhando os direitos da criança e estão aqui, elas mesmas, decidindo qual é o roteiro de uma história sobre um direito. Eles escolheram um direito, o direito à liberdade, que eles vão poder criar um roteiro com, assim, a produção Maurício da Souza, que está participando, assim, que vai fazer uma história a partir do roteiro deles. Então, isso é uma ação simbólica da importância da gente dar uma voz às crianças, que tem que ter esse tipo de oportunidades de participação e de poder compartilhar as suas preocupações e a importância dos direitos. Então, por isso que a gente está aqui. Mônica é embaixadora do Unicef faz 10 anos. Durante esses anos, ela tem tido um papel muito importante, assim, de promoção dos direitos. A gente sabe que as crianças leem a Mônica, assim, todo mundo no Brasil conhece a Mônica.
Então, é uma maneira também para a gente transmitir mensagens e para sensibilizar as crianças sobre os direitos que eles têm, para incentivar as crianças a ter uma voz, a poder participar, a poder dar uma opinião e para, de maneira geral, falar sobre todos os direitos, que é o que a Mônica vem fazendo e vai continuar fazendo como embaixadora do Unicef. Conhecer a Mônica foi muito legal, ela é muito divertida. Ela conversou com a gente, deu um abraço, tirou foto. Foi muito legal porque eu amei, nossa, ver como que faz as tirinhas, né? Conhecer o Mauro de Souza, a Mônica, muito legal. Nossa, nossa, não imaginava nem se era assim, pensei que era mais um lugar mais simples. Thank you.